Estamos no ar, Claudete? Estamos, né? Estamos no ar, estamos na terra, como eu sempre falo. Ao mesmo tempo. Oi, 3, 2, 1. Tá com ruidinho, mas vai assim mesmo, porque é. Gente, muito boa noite para vocês que estão chegando aqui na transmissão do Portal do Jota. Deixa eu verificar a nossa conexão e depois a gente começa oficialmente. Já peço que vocês já vão compartilhando, por gentileza, esse link, o link aqui da transmissão do JotaCast. Estamos ao vivo com mais um JotaCast. E hoje eu trago aqui o humorista, vou chamar ele assim, humorista, né? Que ele é humorista mesmo, o Jonathan. E ele é. O nome dele aí, artístico, né? É Jojo Mococa. Já deu para vocês verem aí, já deu para vocês perceberem aí na legenda, né? Vamos já começar a bater o papo com ele aqui. Deixa só a gente ajustar aqui algumas coisas. Nosso áudio tá dando aí certinho, né? Tá. Lembrando vocês que esse podcast aqui tem um apoio, antes da gente começar oficialmente aqui, esse podcast tem um apoio de Arleson Celular Plus, tá aqui na tela, e aí você pode chegar lá e trocar película, você pode comprar variedades no Arleson Celular Plus, e um iPhone até 18 vezes. Quem tem um sonho de ter o um iPhone, vai lá com o Arleson, conversa baixinho com ele. Ele vai vender o seu iPhone aí para você em até 18 vezes. Beleza? Então, tá aí, gente. Arleson Celular Plus, uma loja na Rua Borba, bairro Iraci, e a outra loja ali no centro, na Avenida Parque. Tá comigo aqui o Jojo Mococa. Já deu para ver na tela aí que o camarada é gente fina demais. Jonathan, Jojo Mococa, seja bem-vindo aqui ao JotaCast, meu irmão. Muito obrigado, boa noite, obrigado pelo convite. Boa noite a todos vocês que estão acompanhando o JotaCast, né? Pra mim é uma honra, cara, estar aqui. É o meu primeiro podcast como entrevistado, né? Como convidado. E tô feliz, cara. Tá feliz, beleza. O pessoal tá dizendo que o áudio tá um pouco ruim, Claudinha. Eu vou tentar aí dar uma reiniciada nesse áudio para ver se a gente consegue. Tá ruim, Abrão? Eu quero que a gente fique com áudio bom pra gente ter uma boa conexão. Tá com ruidinho no áudio. Deixa eu ver se eu reinicio aí. Vou dar uma ajustada no áudio, pessoal. Já volto com vocês. Por aí. Por que Jojo Mococa? Já estão perguntando. Vamos falar tudo, tudo, tudo. Não vamos esconder nada. Quem vai falar é ele mesmo. Eu já imagino mais ou menos por quê, né? Jojo Mococa. Mas deixa ele falar. Depois a gente vai conversar. Bora ver se voltou o áudio certinho. Eu tô com o retorno aqui pra gente ver, ó. Olha, o Abrão disse pra mim tá ruim. Pensei que era Jojo. Rosane Siqueira pensou que era Jojo Todinho. Pois é. Parecido, mas não é. É Parecido, parecido. mas não é. Até o tamanho dele, a gordura é igualzinho, né? Deixa eu ver aqui. Acho que agora deu. Opa, glória a Deus. Deu certo, deu certo. Agora o áudio tá top. Aí sim. Vou conversar com ele agora sim, gente. Estou aqui com o Jojo Mococa, rapaz. Ele é itacoatiarense, é humorista itacoatiarense e está comigo aqui nos estúdios para bater aquele papo. O pessoal já perguntou por que o nome, mas eu não vou começar assim, não. Não vou começar a pergunta por que o nome Jojo Mococa. Eu quero saber o seguinte: quantos anos tem o Jonathan, se ele é itacoatiarense mesmo, o pessoal conhecer? Ah, tá bom. Como já dito, meu nome é Jonatas Santos, sou itacoatiarense. Desde o início de tudo, desde o Desde que tu primórdio, nasceu, desde que eu nasci, desde desde que eu nasci, pequenininho, desde pequenininho. continua pequeno, mas é, né? Já fui menor, por incrível que pareça, já fui menor.
Vou fazer 19 anos, dia 29 de março, então quem já quiser me dar um presente pode mandar o um presente aqui. Uma vez eu ganhei até uma pedrinha, aí eu fiquei tão feliz com aquela pedrinha que tenho guardado ela até hoje. Então eu aceito qualquer coisa seja boa, tá? Não vai mandar coisa ruim que aí já complica, né? Isso é falsa amizade. Mas vou fazer 19 anos. Tem 18, vai fazer 19. Isso, tenho 18 já. Carinha de novo, tem uma mulher lá na loteria, toda vez que eu vou pagar meus boletos, ela não deixa eu pagar. Ela, não, que você é de menor. Eu falei, minha senhora, eu tenho 18 anos. Aí já é a terceira vez já que ela faz isso já. Eu acho que ela tá até cismou já comigo já. Legal, olha só, ele é humorista, mas também ele trabalha, ele trabalha numa empresa de navegação aqui no município de Itacoatiara, não é isso? Isso. Tô falando a verdade ou tô mentindo? Não, tá falando a verdade. Eu entrei final do ano passado, né? 6 de novembro, na AMAGE, no Estaleiro. Trabalho como jovem aprendiz na área de planejamento e controle de operações, né? Que a gente chama de PCO. E a gente ali cuida de toda a frota, né? Que sabe que a AMAGE trabalha com exportação, importação de grãos, fertilizantes. Então toda vez que vai ter uma operação, a gente tem que fazer todo um planejamento por trás, para ficar tudo nos conforme. Legal. A altura do microfone dele tá certinha, Claudia? Tá, né? Eu acredito que tá, junto com o meu aqui. Olha só, antes da gente continuar, muito obrigado quem tá chegando. Eu peço que vocês, por gentileza, compartilhem essa live. Não esqueçam também de dar o like, de curtir, que é importante pra gente. Obrigado, Abraão. Obrigado a Isadora Chaves. Obrigado a Sueli, a minha amiga Sueli, que está aí ligada na transmissão. Ela disse que o áudio está ótimo. Valeu, Sueli. Obrigado, Rosame Siqueira, Cristiano Vieira. Todos que estão aí, vão deixando comentários se tiver alguma pergunta para fazer para o Jojo Mococa. Todinho já. Todinho, o Jojo Mococa. Vocês fazem, tá? Que a gente vai estar perguntando para ele. Mas sim, Jojo Mococa. Como é que... Eu fiquei impressionado, deixa eu falar para vocês. Eu conheço ele, já conheço ele há alguns anos, conheço os pais dele. E eu não sabia que ele era humorista. Eu fui passando, eu tava zapeando o Instagram um dia desse. Aí surgiu um Reels, né? Surgiu um Reels, apareceu ele com o vídeo. Deixa eu te falar, agora ele vai saber. Eu nem conversei isso com ele ainda. O vídeo que passou na minha tela foi um vídeo dele pulando na piscina. Fulano de tal, o cara tava se afogando, isso, né? Fulano tá se afogando na piscina, aí depois ele disse... Não, ei, fulano... É o vereador. Aí o fulano tá se afogando na piscina, ele disse... Tô nem aí. O outro disse, ei, é o vereador, rapaz. Ele pulou pra salvar, né? Isso, isso. Ainda marcaram o vereador, né? Te marcou lá. E gostou bastante do vídeo ainda. Rapaz, eu digo, como é que é? Esse aqui eu conheço. Esse aqui é o Jonathan. Quem era o outro que tava contigo? Era eu, o João, que é o irmão do Joilson. Ah, era o irmão do Joilson. E o Felipe tava gravando. O Felipe também, ele viajou, né? E agora ele tá morando, parece que pra Santa Catarina. Ele foi ontem, meu grande amigo, Felipe. O Felipe, Uhum. Que tava também no vídeo, né? Isso, que aí tava gravando. Ele era o cameraman do vídeo. Isso. Olha só, vai comentando. Daqui a pouco eu vou ler os comentários. Tem gente chegando e comentando aí. O Jojo Mococa. Como é que... Assim... Como é que tu pensou assim, eu vou ser humorista e começou a gravar vídeo? Pra quem não sabe, daqui a pouco eu vou deixar o Instagram dele, tem muito conteúdo no Instagram dele e todos os conteúdos top, mano. Eu gosto, eu me divirto lá, eu vou dar uma risada, eu vou lá no Instagram do Jojo Mococa. Como é que tu pensou assim, rapaz, eu vou fazer vídeo, como é que surgiu isso aí? Ai, eu nem sei, bora tentar lembrar, como que começou assim? Na verdade, eu nem tava com essa pretensão, vou fazer vídeo de humor assim. Eu tava vendo, eu baixei o Instagram, né? Não tinha um celular por muito tempo, mas quando eu baixei o Instagram. Bora assistir, aí tinha uns reels, né? Chamava os videozinhos do Instagram. Aí eu vi que tinha assim, uns vídeos bastante engraçados. Aí falaram, olha, dá de salvar os áudios e tu interpretar por cima dos áudios. Tipo fazer a dublagem. Isso, fazer a dublagem. Eu disse, olha, que legal, bora fazer. Aí eu fui fazendo, uns ficaram meio toscos assim, uns ficaram já meio ruim. Aí eu disse, acho que... Aí eu não postava nada não. Aí eu falei, vou fazer um teste, né? Aí eu fiz um vídeo nesse estilo, né, de dublar, né? Aí eu postava nos meus status, aí depois fui fazer umas pequenas edições, assim, postava só no status do WhatsApp, né? O pessoal, cara, esses vídeos tão legal, assim, por que tu não posta no Instagram ou no TikTok? Aí eu disse, rapaz... Sei, né? Porque
Eu sou uma pessoa assim, não parece, né? Mas eu sou uma pessoa assim tímida, né? Então o Jó tá falando tudo isso, daí eu já tô aqui já, quase pra ficar vermelho aqui. Aí eu, tá bom, bora postar no Instagram. Aí fui postando, aí fui ganhando os primeiros seguidores. Aí o pessoal começou a dar feedback positivo. Pô, cara, muito legal os teus vídeos, assim. Aí começou a dar ideia também. Podia fazer assim, assim e tal. O pessoal dá sugestão, né? Isso, dá sugestão. Aí acho que eu gostei, assim, né? Que eu disse, pô, isso daqui é legal. Aí eu comecei a fazer. Aí o pessoal começou a gostar. Aí eu, então vou fazer mais. Aí eu fui deixando já de fazer só dublagem. Fui botando ali... Criando o conteúdo teu criando mesmo. Criando o meu próprio conteúdo. Aí eu fiquei pensando... vou criar também uma forma de edição, assim, que seja uma característica minha, como os cortes secos que eu faço, inserir ali algum meme, tipo, criar uma identidade minha, né, o Jojo Mococa. E no final, sempre do videozinho tem aquele pim, aí aparece meu nomezinho, aí eu disse, esse daqui vai ser minha marca, vai ser, todo final de vídeo vai ter esse pim. Com o teu nome, né? Jojo Mococa. Show de bola. Olha só, cara, os vídeos dele, cara, eu peço que vocês acompanhem, porque realmente são vídeos legais, são vídeos engraçados. E ele é um cara, como eu tava dizendo no início da nossa live, é um cara conterrâneo. Às vezes o pessoal valoriza o pessoal de outro local e não valoriza o nosso pessoal. Por isso que eu vi os vídeos dele, eu dei uma folhada lá, uma zapiada. Eu digo, rapaz, eu tenho que levar o Jojo Mococa lá no podcast para conversar com ele, pro pessoal que me acompanha. Também possam acompanhar ali os vídeos dele. Quem não segue, possa seguir também. E aí, a gente vai dar daqui a pouquinho o arroba. Aliás, vamos dar logo agora o arroba do Instagram. Pode sim. Como é que é? Arroba Jojo Mococa. Mas Jojo Mococa tem ponto ou não? Isso que eu tenho dúvida. Toda vez eu tenho que olhar. Deixa eu ver se é ponto... É ponto. Jojo.mococa. Arroba Jojo.mococa. Aí o pessoal tá curioso para saber por que Jojo Mococa. Primeiro que eu imagino que Jojo, por causa que o nome dele é Jonathan. Deve ser isso, eu não sei. Explica aí pra gente por que o nome Jojo Mococa. A primeira parte acertou, por causa de Jonathan. Eu cheguei na igreja... Na área 5, né? Eu sou da Assembleia de Deus, da área 5 ali na Colônia. Pastor e Pastor Rosemira, estiverem assistindo, um abraço para vocês. Um abraço, Pastor e Pastor Rosemira, queremos vocês aqui no JCast. Aí quando eu cheguei lá, o líder de jovens, né? Líder da célula, o Gabriel Diógenes. O Gabrielzinho? Um abraço para ele também. Ele sabe do Gabriel. Viagem. Ele tava aqui, né? Ele passou esse feriado aqui com a família dele. Aí hoje de manhã eles viajaram, né? Até falei com a Rafaela, que é a esposa dele, antes de entrar no trabalho, né? Aí quando ele foi me apresentar, ele me apresentou, né? Esse aqui é o irmão Jonatas, né? O irmão Jojo. Aí não sei quem que gritou de lá. É o Jojo Todinho? Aí ele disse, não. Jojo Todinho não. Pra não ficar igual, vai ser o Jojo Mococa. Vai ser o nosso Mocoquinha. O Gabriel falou pra você. Aí eu fiquei assim, Jojo Mococa. Coca, né? Aí era o tempo que eu tinha acabado de instalar o Insta, tava gravando o primeiro vídeo assim. Aí o nome era bem genérico, né? Jonatas Souza 2005. Aí eu falei, rapaz, vou trocar esse nome. Vai ser agora Jojo Mococa. Quando perguntarem, vai ser a história mais simples que tem. Não, cheguei na igreja, me deram o apelido Jojo Mococa e pronto, ficou. Eu gostei e tá aí. Jojo, o carro do Jonatas e Mococa pra não ficar igual Todinho. Olha só, ficou um trocadilho bem legal. Existe aí uma Jojo Todinho, né? O pessoal conhece aí. Acho que ela é cantora, né? É cantora secular. A Jojo Todinho, né? E aí ficou bem bolado porque ele já chamava de Jojo, aí o Gabriel colocou Jojo Mococa, porque tem o Todinho e tem o Mococinha. Tem o Mococa. que legal, ficou bacana. Eu fui procurar um dia desse, apareceu pra mim, aí eu não seguia ele. Já pra procurar aqui. Aí eu botei Jojo, apareceu ele, apareceu a outra lá e depois ele embaixo. Olha que bacana. O algoritmo tá a favor do meu amigo Jonathan, do Jojo Mococa. Então isso aí é bom, que vai aumentar aí os seguidores dele, né? Gente, procura lá. Tá aqui, ó. A Zeane Tamer. Ela colocou arroba jojo.mococa. Aí. Zeane. É a mãe do Rafael. É? É a mãe do Rafael. Ah, é a irmã Zeane, é? Ela que fornece meus perfumes pra andar cheiroso. Oxe, olha só. Ela vende perfume, né? Vende perfume. Eu sempre dou uma propaganda pra ela nos meus vídeos lá. Daí, ó. Patrocinadora do Jojo Mococa. Coca, quase que eu erro o teu nome. Bom, gente, então o teu conteúdo do teu Instagram lá, do teu trabalho como humorista, é
diversificado, não existe um tema específico assim. Não, não existe um tema específico, né? É mais um humor assim leve, né? Pra toda a família. Logo que eu comecei, né? Eu pesquisei assim também, tem outras pessoas aqui que são influencers, tá com a Tiara, né? Aí eu tava vendo o conteúdo deles assim pra ver se eu conseguia adaptar algum pro meu perfil, né? Também com as pessoas dá bastante ideia assim e tal. Só que aí eu fui analisar o meu público, né? O público que acompanha. E na maioria são crianças, né? São crianças, assim, são pais de família, são pessoas mais maduras. Aí eu meio que optei, não, vou deixar assim um humor leve, um humor pra toda a família, que a criança que ri, também o pai possa rir. Então, eu posso dizer que os meus vídeos se consistem em alguns vídeos que eu apresento, né? Falo alguma coisa que é cotidiana do meu dia a dia e, consequentemente, é cotidiano de muitas pessoas daqui de Itacoatiara, né? Como calor, como frio, como trânsito, alguma compra. Ou situações da igreja também. Hoje postei um vídeo dessa situação de uma igreja, né? Quando sempre tem um curumizinho que acabou o culto, vai lá pra bateria e tem. Isso é verdade. Então são coisas assim cotidianas, né? Que vem na minha cabeça e eu falo, poxa, dá de fazer um vídeo, né? Que dê pra abranger assim, todas essas pessoas, que dê pra tirar uma risada assim, de uma criança. Porque é muita criança que vem pro meu lado, assim. Uma vez chegando, quando eu vou pros eventos aí da igreja, sempre tem alguns curumizinhos assim, fica olhando assim. Aí tinha um que ele ficava me olhando, aí ele olhava pro pai dele e falava assim: ele já viu teus vídeos, né? Aí ele apontava assim pra mim. Eu falei: meu Deus, que esse menino, será que, não sei, né? Aí ele chegava assim, olhava de novo, aí mexia com o pai dele e apontava pra mim, né? Não, aí, é o Jojo Mococa, será? Aí chegou comigo: não, o Jojo Mococa, aquele que grava vídeo. Eu disse: sou. Ah, puxa vida, tira uma foto comigo, por favor. aí tem a filha da irmã Mila também, lá da área 1, que ela pensava que era de outro estado. Aí cheguei no evento, né? Aí a Mila falou: olha, sabe aquele menino lá que tu assiste os vídeos e tal? Ela: sei que tu disse que é de outro estado. Aham, é esse aqui. A menina olhou pra mim, ela ficou pálida. Aí ela: meu Deus do céu, eu pensava que tu era de outro lugar. Ah, não, sou daqui mesmo. Então, assim, os conteúdos assim, são bem variados, assim, mas geralmente no cotidiano, assim, no que a gente vive. Tu abrange também. As crianças gostam demais, tu deu pra, deu pra te buscar mais ou menos, que tu tem um público grande também com as crianças, né? Uhum. Olha só, antes da gente continuar, a Sueli, ela disse: já estou seguindo, acabou de te seguir aí, a Sueli, a minha seguidora. E aí, ó, o Arleson Martins está assistindo, tô assistindo de Urucurituba. Sigam muito, vocês irão se divertir, tá dizendo o Arleson. Obrigado, irmão Arleson. Acabei de ver o da criança se aproximando da bateria. A Sueli viu aí, ó. O João Paulo tá rindo aqui, deixa eu ver quem mais. Quem mais aqui? A Ana Gabriele, vai Mococa! Oi, Ana! Ana Gabriele, o Ronald de Almeida, só espiando. Pessoal, espia, mas também curte a live e compartilha se vocês puderem, tá? Carla Rejane, boa noite. Joane Barbosa, tá? Beleza, Jota. Obrigado, Joane. Daqui a pouco eu leio mais comentários, mas deixa eu falar pra vocês. Ele tava falando que ele é tímido. Impressionante isso. Eu já vi alguns depoimentos de humoristas, no geral. Grande maioria deles são tímidos. Uhum. E eles guinam pra esse rumo do humor aí, que eu acredito que é algo que funciona, né? Pra quem é um pouco tímido, o cara, ele consegue ser um pouco engraçado. Porque, claro, o humorista tem que ser engraçado. É. Tem que atrair o público aí que gosta de humor. Há quem não goste, né? Eu amo humor, gosto demais, demais, demais. É por isso que quando eu vi o vídeo dele, já fui lá acompanhar. Hã? Eu gosto. A Claudinha não gosta de humor. Não curto, né? Ela não curte. Às vezes eu tô rindo com o vídeo. Eu disse: olha a Claudinha lá. Não gosta. Mas eu respeito também quem não gosta, né? Que, enfim. O João Paulo disse: tímido, que tu não é tímido, não. O João Paulo tá dizendo que tu não é tímido. Não sei. Ele tá dizendo aqui que ele é tímido, né? Ah, já estou seguindo. A Isadora Chaves seguindo. Valeu, gente, quem tá seguindo o Jonathan, e sigam de verdade. Obrigado. Sigam de monte aí. Primeiro, logo agradeço logo quem tá seguindo aí. Quem tá curtindo os vídeos também. É o Jojo Mococa, que não é o Jojo, é o Jojo Todinho, por favor. E aí, eu vi um vídeo teu lá que eu achei bacana também, Jonathan.
Deixa eu ver qual foi, rapaz. Tá na ponta da língua pra falar. Eu achei legal. Ah, tá, tu fez o vídeo do. Aqui tá com a Tiara, pessoal. Teve um dia desse aí que ficou um odor horrível, né? O pessoal, rapaz, o esgoto tá aberto, a fossa do vizinho quebrou, não sei mais o que quebrou, todo mundo. Aí uma seguidora minha disse: rapaz, eu briguei com meu marido. A nossa fossa tá vazando alguma coisa, vai olhar! A fossa do vizinho, não sei o que, tampa o muro. Fez ela tampar o muro com cimento. A Meu outra já. Deus. Era um odor que estava aqui, realmente, segundo os estudos aí, a pesquisa do secretário de meio ambiente, era a questão da aninga ou a decomposição, aninga. Dos aningás, que tem vários aningás aqui e igarapés que cortam o nosso município. Então, segundo eles, provavelmente seria essas aningas em decomposição e esse odor estava exalando em toda a cidade. Não só na cidade, como no interior também. Ah, sim. Eu fiz uma transmissão e ele falou que o pessoal do interior, das comunidades, também estavam reclamando a questão do odor. Tu fizeste um vídeo Eu também sobre isso, eu fiz, vi eu lá e, fiz. rapaz, tá fedendo. Rapaz, esse dia assim eu acordei. Na verdade, de noite começou, né? Aquele odor. Ixi, mano. Aí, mas também eu fui dormir, né? Mas eu acordei aí forte, forte. Eu, rapaz, eu acho que minha fossa estourou. Fiquei pensando, será que eu joguei alguma coisa assim no vaso que entupiu algum cano? Aí eu cheguei lá e. Não era fossa, né? Todo o bairro. Aí eu falei, rapaz. Aí eu fui pro trabalhar, né? Aí eu cheguei no trabalho podre lá também, podre. Aí eu falei, Jesus, eu trouxe a catinha comigo. Eu fiquei me cheirando assim. Ele fez assim. Aí eu falei. Não, eu cheirei minha roupa. Rapaz, será que é minha roupa? Será que eu vim lá de casa assim? Aí eu não falei nada, né? Não falei nada. Eu fiquei no meu cantinho ali. Aí o pessoal começou a reclamar. Eu disse, então, não é só eu não. Eu pensava que era meu nariz, mas não é só eu não. Aí começaram a reclamar, não tá fede, fede, fede. Eu saí do trabalho e fede. Aí o Jesus Cristo, não sei o que que é não. Aí começaram a fazer teoria lá, não, é que o rio secou, aí tá apodrecendo, não sei o que, e blá blá blá. Só sei que no outro dia eu gravei o vídeo. Aí eu falei, gente, a Caatinga passou. Aí tinha passado de manhã tinha passado. Aí de tarde a Caatinga voltou. Aí o pessoal no meu direct, olha, seu mentiroso que não passou, não. Falei, desculpa, gente, desculpa, tinha passado, né? Vai ter que retocar de novo lá o aromatizador da cidade. Olha só, o Arlesson Martins está dizendo: o vídeo dos carros em Manaus, pede para ele dar o depoimento. Esse vídeo é muito bom. Como é que é isso aí? Isso aí eu não vi, não. Cara, esse vídeo é de 2022, acho que finalzinho de 2022. Fui para Manaus passar minhas férias ali com a vovó. Ah, sem nada para fazer, né? A casa dela bem na biqueira da Grande Circular, ali é trânsito 24 horas. A Zona Leste, né? E Zona Leste, São José. Minha vozinha, acho que ela tava assistindo. Beijo, vovó. E aí meu sobrinho, que é meu primo, né? Que ele acha que eu sou o tio dele. Aí, tio, bora ver o carro? Bora, bora ver carro. Aí a gente pegou, saiu lá pra fora e ficou lá na frente, né? Aí aparecia cada carro assim. Eu falei, meu Deus. É pra estar em Manaus, né? Qualquer carro serve já. Aí peguei o vídeo e comecei a gravar, né? Os carros que passavam. Aí fazia comentário em cima, pô, esse carro aqui parece Frankenstein, aqui, um lado de uma cor, outro de outra, esse lado, esse carro aqui acho que é de algum velho, esse carro aqui acho que é de doutor. Eu fui gravando e aí eu montei o vídeo e joguei no Ah, Insta. tu ia vendo o carro e ia dizendo mais ou menos, isso aqui deve ser É, eu ia a comentando em profissão cima, tal, né? esse aqui é Uber, esse aqui é eletricista, esse aqui é garçonete, Se tal, fosse tal, tal. um Unozinho com a escada. Toda vez que aparecia aquele lá, eu ficava feliz que aquele carro é muito bom, pelo amor de O Deus. Fiat Uno. É, o Fiat Uno, ainda mais com a escada em cima, meu amigo. Cortava aquele trânsito ali, não tinha ninguém que parava ele. Aí eu fiz o vídeo e postei. Cara, um dos vídeos que tem muita visualização, se eu não me engano, é 400 mil visualizações que esse vídeo deu. Quanto? 400 mil. 400 mil, um do É, carro ou outro? e esse. É mesmo, é? Aí, como eu tinha gravado muito, aí eu fiz a parte 2. E também deu muita visualização. Então foram os vídeos assim que, cara, Estourou ali, não. estourou, Cara, estourou. 400 mil é muita visualização. É Sim, no sim. Reels? No No Reels? Reels, no Instagram. No Rio. No Instagram. Tem um pessoal que fala Instagram diferente, né? O Instagram. Instagram. Ei, Jojo Mococa, o Jonathan. O menino João Paulo tá demais aqui, ó. O que eu ia falar para ti é o seguinte: quanto tempo tem o teu Instagram aí profissional do teu Jojo Mococa? E o tempo do Instagram é o tempo que tu trabalha com humor, não? Como é que é? É, o tempo do Instagram O tempo que tu começou a trabalhar assim, quanto tempo tem? 2021,
2021, 2, 3, acho uns 4 anos. Já tem 4 anos, né? Mas, tipo, no colégio, assim, pra onde eu ia, o pessoal sempre falava, olha, tu tem um bom humor e tal, tu faz o pessoal rir. Eu sempre, o pessoal dizia que eu conseguia, assim, quebrar um clima, assim. Tanto que na minha entrevista de emprego foi assim. O pessoal chegou lá, todo mundo nervoso e tal, todo mundo tenso. Aí eu comecei a conversar com o entrevistador, ele começou a rir e tal. Depois a gente tava conversando normal, nem parecia mais uma entrevista de emprego. Aí tu foi contratado e os outros bailaram. bailaram. E aí, sim, desculpa. E aí tu foi contratado. Fui contratado. Até hoje o pessoal fala comigo, assim, lá no trabalho, assim. Porque pra mim... eu gosto de estar sempre assim num ambiente que esteja com bom humor, assim. Às vezes quando eu tô triste, ou quando alguma pessoa tá triste, quando a gente dá uma risada, assim, quando a gente distrai um pouco a mente, assim, alivia, né? Alivia a pessoa. O dia até melhora, o dia da pessoa. O dia, né, melhora, eu trabalho assim, eu posso trabalhar o dia inteiro ali onde eu tô, que nem parece que passou o dia inteiro. De tão bom assim que o clima fica. Então o humor, assim, ele quebra muito, assim. Dificuldades de interação, timidez, como eu tenho, assim, vai quebrando isso. Às vezes a pessoa tá triste ali, ela vai pro trabalho, ela vai pra igreja, ela vai pra escola e tem alguém ali que tem um humor, assim, que não um humor ácido, né? Não um humor assim que destrói a pessoa, mas um humor que alivia, assim, aquela sensação. É algo muito bom, né? É algo que eu prezo, assim. É algo que é um dos objetivos do meu perfil, do Jojo Mococa. Legal, eu tô conversando com o Jojo Mococa, humorista Jojo Mococa, tá? É o Jonatas Santos, né, Santos? Isso. Jonatas Santos. Como é que faz pra seguir? Itacoatiarense. Como é que faz pra seguir? Estão perguntando aqui, ó. Ah, eita, tem um aqui dizendo que ele é muito lindo. meu Deus. Obrigado pelo comentário aí, Isadora. Obrigado. Chaves. Deixa eu ver aqui. Um abraço para a Pastor Ieda, tá assistindo, né? É isso, Claudinha? Obrigado aí. Eu não consigo ver todos os comentários, gente. Pastor Ieda. A Pastor Ieda tá assistindo, né? Um abraço para a Pastor Ieda, Pastor abraço, Oliveira. Pastor Ieda, Pastor Oliveira. Conheço eles também há muito tempo. Um abraço para o Pastor Alex e a Pastora... Como que é o nome da tua mãe? Luziette. Pastora Luziette também deve estar assistindo. Se não estiver assistindo agora, vão assistir. Um abraço para vocês. E aí, eu tô conversando com o humorista aqui. O cara que eu acho bacana os vídeos dele, como eu falava para vocês. E tem alguns humoristas cristãos, né? O humorista gospel, né? A nível nacional, assim, a gente acompanha alguns, né? Tu acompanha alguns dele ou não? Como acompanho, é que é? Só que eu não lembro por nome, porque eu só vejo o vídeo, né? Aí, só vai passando. Eu só vou passando. Tem o Morenão lá, que eu fui no show dele em Manaus. Eu achei bacana. Só que eu acho que agora ele tá pegando muito pesado. Mas, enfim, é o... Cristão, não? Como que é o nome dele? Olha, também esqueci. Mas é o Morenão lá. Ele usa o paletó, ele fala, querido. Eu sei qual é, querido, não sei o que, querido. Como é o nome dele, rapaz? Ah, esqueci, mas eu sei quem é. Até eu lembrar, deixa eu mandar um alô aqui pro irmão Sansão. Irmão José Souza, irmão Sansão. Sansão. Tá assistindo lá de Manaus, né? Rapaz, é de Manaus. Irmão Sansão Manaus. É daqui, mas tá morando pra Manaus. Mandar um abraço pro irmão Sansão e pro Lanche S.A. Fica lá no, no, na Nova cidade, eu acho. É Cidade Nova, um dos dois. Acho que é na Cidade Nova, Riacho... Riacho Doce. Acho que é isso. Eu não sei se é Riacho Doce, mas eu já fui lá. O irmão me atendeu muito bem lá, deu um café pra gente gostoso. Eu quero ir lá, eu acho que eu vou lá ainda esse ano. Que eu vou lá em Manaus, no Sansão, lá, né? No Sansão. A cara, a pizza do Sansão é incrível, incrível. Eu tenho saudade dele, da pizza dele mais ainda. Põe o endereço aí lá na... eu sei que é Cidade Nova. Eu fui lá, fui umas 3 vezes lá que o menino ficaram lá na casa dele, da outra vez. Irmão Sansão, obrigado pela audiência. Sidney Pereira, boa noite, japonês. Ele tá dizendo, é pra ti, é? Hã? Pra mim? Rapaz, se for pra mim, boa noite. Ele tá dizendo, boa noite, japonês. Tá aí, o João Paulo tá dizendo, o Luciano Sincero. Ah, o Luciano Sincero deve ser humorista, né? Quem tá falando. Mas é um outro que eu tô lembrando. É Riacho Doce mesmo, José confirmou aqui, o José Souza, que é o irmão Sansão. Tem um que eu acompanho, que eu gosto muito, que ele fala dos tipos de igreja, né? Tem a igreja presbiteriana, aí ele fala que ele faz tipo os estereótipos das igrejas, né? Eu acompanho ele, acho que é Israel alguma coisa assim o nome dele. Mas é muito bom os vídeos dele. Tem um que é igual o Juan, que eu falo pro Juan, o Juan é nosso guitarrista lá da igreja, o líder do louvor lá, o nosso líder. Tem um que parece demais com ele, que eu não tô lembrado o nome daqui. Acho que é até Jonathan o nome dele.
O mesmo teu nome, se não estou enganado. Mas tem muitos humoristas bons também, gospel, que leva esse humor aí pro. Infelizmente tinha um aí que era muito bom, que eu gostava demais, mas ele destrilhou, ele saiu dos trilhos. Ele saiu dos trilhos do evangelho, né? Deve estar seguindo outro evangelho. Mas enfim, a gente não vai falar mal dele aqui. A gente está falando aqui de coisa boa do nosso amigo Jojo Mococa. Vamos falar de coisa boa. Para não ter processo, evitar processo, né? A Jojo Todinho deve ter a marca registrada dela, então. Eu acho que eu vou registrar a minha também. Tem que registrar, tem que logo registrar. O Jojo Mococa é o nosso irmão Jonathan, nosso amigo. Ele é músico também, eu vou falar com isso. Ele é músico. Como é que surgiu a música na tua vida, tu? Rapaz. Eu quero ser baterista. Como é que foi? Papai, quero ser baterista. Rapaz, eu tava até conversando com o irmão lá da igreja lá. Que os instrumentos que eu sei tocar foi tudo na base do vai, porque precisa. Meu pai foi pastor na área 9, quando a gente chegou. Eu falo, não, deixa eu te perguntar, antes de tu contar, tu és um músico nato, mas natora. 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 Tô pegando. Aí papai chegou na área 9, aí lá tinha só um guitarrista e uma bateria lá, e um sonho. Aí ele disse, rapaz, vai pra bateria. Eu tocava meia lua, né? Tique, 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 tique. Só que bateria. Falei, rapaz, não sei tocar bateria, não. Não, vai aprender assim. Aí deu o básico lá e eu nem alcançava o bumbo. Eu sou pequenininho, eu era menor ainda. Começou bem cedo, né, tocar? Comecei bem cedo, eu tinha uns 7 anos. Aí eu, rapaz, estamos aqui, né? Então bora. Aí chegamos lá e começamos a tocar. Fui melhorando, não tô bom, mas dá de quebrar bastante galho aí. Ele tá sendo modesto, toca legal. Eu tenho um vídeo com eles lá no meu Instagram também. Te tocou, né, segunda-feira, né, no Freedom. Tocamos no evento Freedom, rapaz, muito jovem, né? Muito jovem, cara, foi muito bom. Eu queria ter ficado lá, mas por razões de saúde não pude ficar. Mas só aquele momentinho que a gente teve ali tocando, cara. E quem foi, né, voltou de lá... Assim, pulando pelos lados. Foi uma bênção, o Freedom. Eu tive o privilégio de tocar junto com o Jonathan, com outros irmãos lá. Né, deram a oportunidade pra gente louvar ali. Eu gosto de cantar, de louvar, de cantar mesmo do Vera, de celebrar. E a gente fez um negócio lá pra Jesus, bem legal. Bom, voltando pro humor aqui, que é o nosso amigo humorista Jojo Mococa. Obrigado, Lourdes Teixeira, da Zona... Boa noite, Zona Sul, Educandos. Olha, ela tá me acompanhando de Manaus, da Zona Sul, lá do bairro Educandos. Conheço o bairro Educandos. Deixa eu ver quem mais está comigo aqui. Quem é, Claudinha? A Com Araújo, obrigado, Com, pela audiência. Um abraço, minha amiguinha. Com Araújo, queremos você aqui. Eu vou marcar um podcast com a Com. Eu quero conversar com a Com. Ela é protetora dos animais. Ela é protetora dos animais, ferrenha protetora dos animais. Aqui de Taquatiara. A gente já falou, porque Jojo Mococa, ele já falou aqui. No final a gente dá mais uma mesclada sobre essa situação aí, uma pincelada sobre o sentido do nome. Ele é humorista. Humorista cristão, tá? E eu vejo que ele se controla um pouquinho ali no humor para ele não ultrapassar, né? Tem uma linha ali. Tem uma linha ali para ele seguir, porque é o protocolo e tal. É, o que eu ia falar é o seguinte, Jojo Mococa. Quanto tempo o quê? De Jojo Mococa. Ele já tem 4 anos, né? É, 4 a 5 anos por aí. Quase 5 anos já de trabalhando com humor. O que eu queria perguntar para ti, o que eu queria sugerir é o seguinte. Tu já pensou... Em realizar, ou sei lá, alguém realizar e te convidar pra fazer um stand-up. Rapaz! Bora fazer esse negócio, cara? Rapaz. Bora chamar o Jojo Mococa mais os dois aí pra gente fazer um stand-up gospel. Rapaz, pensar já pensei, agora convidar ainda não fui. Pensou, Nia, pra tua cabeça de tipo, tu ser o cara que. Vamos direcionar esse negócio, bora criar um stand-up Taquatiara. É, eu já pensei já fazer isso e tal, eu tenho diversas ideias, assim, aí eu pondero, né, será e tal, será que dá de fazer agora, ou será que é algo mais pro futuro, eu penso muito de ter parcerias, né, porque às vezes a gente olha assim, né, mas sozinho não dá de fazer muita coisa, né, mas é uma ideia boa, assim, porque tem diversas pessoas que às vezes tem essa linha...
de humor, gosto de fazer algumas piadas, assim, só que não tem essa Falta oportunidade, né? oportunidade. Isso. Tu tá querendo dizer, Jonathan, que com certeza tem muitas pessoas que têm talento para o humor, né? Só que não teve oportunidade, não, como é que eu posso dizer? Elas não foram descobertas ainda, essas Isso, pessoas. às vezes até reprime, né, pra se... fica ali, prende ali dentro e não desenvolve, né? Por falta de incentivo, falta de oportunidade. Nem todo mundo tem coragem de pegar um Instagram e fazer vídeo, né? Pessoal que está me assistindo aí, ó, eu quero até falar para o pessoal da Cultura de Taquatiara, Secretaria de Cultura. Eu sei que tem um recurso até federal para a Secretaria de Cultura, para a área da cultura. É bom a gente olhar esse pessoal. Eu sei que tem uns humoristas também que não é gospel, humorista mesmo, normal. Aqui em Taquatiara tem uns meninos que Teve são um, bons né? também. Teve... Desculpa. Oi? Teve um stand-up, né? Um dia desses aqui em Taquatiara, né? Reuni uns É? três humoristas, é. Eu fiquei sabendo e... Só que eu até vi antes de vir pra cá um carinha que era de Manaus e tal. Ele falou como que foi, né? Que foi muito bom. Acho que foi o primeiro que teve aqui em Taquatiara. Mas sempre é bom, assim, esses stand-up, assim, de improviso, assim, porque... Sempre sai pérola dali. Sempre sai. É, seria legal a gente pensar nessa programação para fazer humor aqui, levar o pessoal. Tem um local bacana, não sei se tá inativo, acredito que agora, que é o cinema lá. Uma vez eu fui num stand-up lá. O Nil Agra é um humorista que veio, acho que ele é do Rio de Janeiro. Nil Agra. Veio o Leite, como é? Rodrigo Leite? Não é. Alguma coisa Leite, de Manaus. Acho que é Rodrigo Leite. Leandro Leite, o Leandro Leite, que veio de Manaus também. E eu assisti, foi muito legal o show aí no cinema do Dibão, meu amigo Dibe Barbosa. A gente podia verificar essa possibilidade. A gente tem aí a mídia na mão, a gente faz, a gente pede ajuda, pede apoio, vamos criar esse. Vamos levar o povo evangélico para lá. É um negócio saudável, é um humor saudável, é um humor limitado, assim, no sentido de não exagerar nessa questão do Isso, humor. isso. Mas que vai fazer as pessoas se divertirem e as pessoas rirem, né? Tem gente que não tem o receio de ir num show de stand-up secular. Mas se a gente fizer isso voltado pro gospel, né? É, Põe até os meninos para tocar, fazer umas paródias gospel lá e uma tal. ideia boa. É porque quando a gente vê, tem diversas passagens da Bíblia que dá de fazer humor saudável ali em cima. Porque a Bíblia em si, ela é um livro que reúne diversos tipos de literatura, né? Tem uma literatura, tem poética, tem histórica, tem a parte de cronologia, né? Que é ali crônicas, reis. Tem partes românticas. Quem quiser ficar romântico aí para Tá vendo? conquistar a varoa, pode ler aí, cantar. A gente está até estudando Cantares, né, no, na EBD. Por meus discípulos aí da célula que não vão para EBD, EBD, É, olha aí, hein? já João ficou a Paulo, mensagem. João Paulo aí, hein? E tem diversas passagens que a gente dá de até de ensinar através do humor, porque o humor assim não é. A gente olha assim, poxa, o humor é só para fazer a pessoa rir. Mas quando a gente vai estudar essa parte de cinema, eu gosto de parte de cinema, né? Quando a gente estuda a comédia, assim, te vê que nas entrelinhas das piadas dos filmes de comédia tem ali uma mensagem que eles querem passar, né? Acaba tendo a mensagem sempre, né? E tipo, os filmes do Adam Sandler. São filmes assim que as pessoas dizem, ah, são filmes bem bobos e tal, mas quando a gente para assim para ver que tem assim uma linha que ele segue e uma mensagem que ele sempre dá ali no final, assim como os filmes do Jim Carrey, assim como diversos comédias de verdade, né? Porque tem alguns filmes que, pelo amor de Deus, aquilo dali não é comédia. Tu sabia que Jacó, lá da Bíblia, Jacó, ele era analfabeto? E agora é analfabeto? É, sabia não? Acho que todo mundo. Não, Jacó era analfabeto, sabe por quê? Porque ele amava Raquel e não lia. Não faz isso que eu fico rindo de qualquer coisa, tá? O meu humor é bem É uma quebrado, piada, gente. Jacó não era assim. analfabeto. É uma piada um pouco sem graça, mas é uma piada. Mas eu consegui fazer o humorista rir com a minha piada. Tu entendeu, né? É porque é tão ruim que a gente ri, A piada é tão ruim que ele conseguiu. Ele não teve como não rir, né, né? Jonathan? Não tem como. Mas é que eu tava falando da Bíblia. Tem muitos. Tem muitos.
Ai, tem muitas passagens da Bíblia. Tomara que o Farnan não esteja vendo, porque ele gosta dessas piadas sem graça e fica no meu ouvido. Não, por que disso? Por que disso? Eu tenho que ficar aguentando. Quem é o Farnan, teu irmão? O Farnan é o filho do dirigente lá da igreja, lá, o irmão Farnan. Ah, o filho do Fábio? Isso. Ah, conheço o Farnan, tá, o meu aluno de batera. Ai, meu Deus do céu, aí fica no meu ouvido. Tu tava falando lá de Salomão, Cantares de Salomão, né? Que isso. Tem muitos ensinamentos. Olha aí, pega a visão que o Jonas tá dizendo aí, ó. Você que tá aí já passando da idade de casar, né? É, passando da idade de casar, pessoal. Eu tô com o Jojo Mococa, vai lá. Dê o um recado aí pro pessoal. É Cantares de Salomão, né? Cantares de Salomão. É, os livros de Salomão, cara, são livros incríveis para você ficar mais inteligente, para você ficar mais culto, para você ficar mais romântico, para você perder a timidez de chegar na varoa lá, varoa e tal, você é isso, é aquilo, e casar, e casar, enfim. Hã? Não, eu não li não. Tu sabe, assim, piadas gospel, tu tem como contar uma, duas, ou tu tem que primeiro parar, fazer uma produção para poder gravar teu vídeo? É, não, acho que eu tenho que parar. Tem que parar e escrever teu roteirinho, né? Porque minha cabeça, assim, é bem, bem lenta. Parece que é mil e uma coisa ao mesmo tempo, mas ela é bem lenta, ela vai seguindo, assim, uma linha, assim. Tem vezes que eu não tenho ideia, eu tô, assim, parado, assim, aí suja, eu tenho que anotar logo antes que eu esqueça, ou gravo logo. Tipo, esse hoje da bateria aí, ó, tinha acabado de acordar que a minha cara tá toda inchada lá no vídeo lá. Aí eu não vou logo gravar, senão vou esquecer, rapaz. Deixa eu ver os comentários aqui que a Claudinha tá me cobrando. Aí a gente já continua batendo o papo aqui, ó. Bom, pra quem segue nos acompanhando ainda, não deixe de dar o like aí. O Felipe Michele, vai Jota, vai Felipe, obrigado pela tua audiência. Deixa eu ver quem mais aqui, ó. Meu Deus, ele tá completando 31 anos hoje, ele tá os parabéns. Ah, é? Jota, completando 31 anos hoje. Cantar o parabéns pra... Parabéns pra você, dessa data querida, daqui Jesus te abençoe e te dê longa vida. Viva o Felipe Michele! Uhul! Valeu, Felipe Michele. Até aqui a gente faz, vocês que mandam. Quem sabe faz ao vivo, meu. Olha só, o Elvis Mota tá dizendo assim, ó. Eu fui em uma viagem para Manaus com o Jojo Mococa. O cara não parava de falar um minuto. Foi gargalhada a viagem toda. Isso aí é verdade? Verdade, verdade. Cara, para ir para essa viagem foi muita história. Primeiro, era a Olimpíada de Química. Eu não sei nada de Química. Nada, nada, nada. Nós nada, somos nada. Dois. Aí se perguntaram por que, que o gelo flutua na água, eu não sei. Não sei, mas ele flutua. Deus quis assim. Aí teve essa Olimpíada. Aí eu fiz a prova lá, chutei tudinho. Aí passou uns 2 meses, aí a supervisora me mandou uma mensagem. Eu vi assim a notificação da supervisora e falei, vixe, mano, fiz alguma caquinha já fiz alguma caca. Aí quando eu vi assim, não, Jonas, você foi aprovado. Na verdade, você ganhou medalha de prata na Olimpíada de Química. Obrigado. Você ganhou medalha de prata na Olimpíada de Química, você vai ter que ir para Manaus. Você vai ter que ir para Manaus para receber lá na cerimônia. Aí eu disse, pelo amor de Deus. E quanto que era? R$200, rapaz, assim, eu não tenho não, mas acho que eu não vou não, eu falei, acho que eu não vou não. Aí meu tio Aquila, que Deus abençoe a vida dele, se ele estiver assistindo, um abraço, tio. Aí falou, não, você vai sim, me deu R$200 lá. Aí meu pai tava pra Manaus, né? Meus pais, na verdade, tava pra Manaus, que nesse tempo meu pai tava doente. E aí ele, não, era de menor ainda, se responsabilizou, assinou todos os termos, pagou. Fui pra Manaus. Aí a gente foi nos carros da escola. Aí eu olhei assim, o professor D'Angelo, professor de física, um cara alto, grandão, cara fechada. Aí eu olhei pro Elvis, o Elvis que comentou aí, mudo, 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 mudo. E a Samira e a Gabriele. Aí eu falei, pelo amor de Deus, vai ser uma viagem muito chata. Pelo amor de Deus, cara. E tava ruim a estrada, né? E era umas 6 horas de viagem. Aí, Jesus Cristo, vai ser a viagem mais chata da minha vida. Aí, beleza. Aí o detalhe ainda, eu esqueci todos os meus documentos. Esqueci todos os meus documentos, o senhor D'Angelo olhou pra mim, como que tu vai viajar
esquece tua identidade, esquece teu CPF, como que a gente vai fazer check-in no hotel? Aí disse, não, tudo tem um jeito. Eu fui lá nos arquivos lá do IPHAN, mexi, achei lá a cópia do meu documento, tudo feliz. Aí o cara olhou pra mim assim, sabe que isso daí não vai adiantar de nada, né? Que vai precisar dos originais. Eu disse, bora ver. Fomos pra viagem. Começou os 10 minutos assim, silêncio e tal, professor de Ângelo, cara fechado ali. Aí ele foi inventar de ligar o toca-CD dele. Eu nunca imaginei que um cara daquele ouvia a Ruivinha de Marte. Não acredito. Ouvia a Ruivinha de Marte. Ele fez uma cara assim pra mim. Aí ele, não, isso daqui não é meu não, é da minha filha que ouve. Tá explicado. Não sei o que, eu falei, meu amigo. Foi só esse pezinho assim, pra gente puxar e começamos a conversar, conversando. E o Elvis era o que mais falava. Ele disse que era eu, mas era ele. Brincadeira, Elvis. Elvis não falou nem um pio. Foi a primeira viagem dele pra Manaus. A gente olhava pra ele caladinho. Aí, Elvis, tá bem? Tô não. O que foi, Elvis? Tá passando mal? Tô passando mal, tô enjoado. Eu falei, mano, não vomita em mim, pelo amor de Deus. Chegamos em Manaus, recebi a medalha de prata. Alguns foram de bronze, algumas menções, certificado. Foi uma viagem muito divertida. A gente foi pro Taj Mahal, o hotel que a gente ficou. E lá eu nem usei meu documento. Eu sabia só o número mesmo lá pra fazer o Taj Mahal fica na Getúlio Vargas ali no centro, né? Salvo engano. É no centro. Agora a rua já... Manaus eu sou perdidinho. Getúlio Vargas, tanto é lá. Tanto que a gente chegou acho que quase meia-noite lá. Que a gente ainda foi pro shopping passear e tal. Chegou meia-noite e a piscina lá no térreo. Aí eu falei, vou pular nessa piscina. Fomos pra lá, tomamos banho. Pô, já perdeu a oportunidade, né? Já tá no hotel, vai aproveitar, né? Paguei R$200 naquilo, não foi à toa, não. A porta tá aberta. Qual? O portão. Eu acho que eu esqueci. Porque um cara entrou aí com um batalhão. É? Vê lá. Continua contando aí. Não, não fui eu que bati aqui, não? Não sei, deixa eu ver se eu esqueci aberto. Coisa que acontece ao vivo. Tá não, pô, tá fechado. Acho que fui eu que bati aqui, assim. Foi ele. Passou uma moto quase dentro. Não. A Cláudia achou que tava aberto o portão. A gente fechou. Oi? Com quem? Ah, a produção quer saber com quem que eu tô conversando. Pessoal que tá chegando agora na transmissão, eu fui ali só olhar se o portão tava aberto, mas não tava não. A Claudinha ficou com medo. Ah, eu tô conversando com o Jojo Mococa, humorista Jojo Mococa. Esse camarada aqui é sangue bom. Ele é músico também, tá? Cristão evangélico que nem eu. E ele faz um humor aí bem legal pro pessoal que quiser acompanhar. Jojo.mococa. @ Jojo.mococa. Vai lá e já segue ele, tá? Tem um comentário aqui que eu vou ler antes da gente continuar. Que é do Álvaro Barbosa. O Álvaro tá dizendo assim, Jonathan. Olha. O Jonathan até se afogou lá, foi falar em Ruivinha de Marte aqui, ó. Escuto Ruivinha de Marte, mesmo porque para ela usar a plataforma do Quai, muitos começaram com essas músicas. Ah, beleza, Álvaro. O Álvaro comentou que ele ouve aqui a Ruivinha de Marte, né? A Luizete dos Santos de Souza, é a tua mãe? É, Luizete. A Luziette. Daí né? Acompanhada? Uma aventura esse Jojo. A mamãe ama. Olha só, a mãe tá assistindo. A mãe já tá assistindo lá, ó. Tá certo. O pai mandou? Pastor Alex, um abraço. E aí também, deixa eu ver quem mais aqui. Obrigado pela audiência de todos que estão chegando aí. Tem muita gente entrando aí na transmissão. Muito obrigado pela audiência de vocês. Entrem, por favor, e deixem um like pra gente propagar essa live aí ao máximo, tá? Obrigado aí o Michele, a Francisca, a Nilzete, o Pedro, deixa eu ver, a Dilce, o Carlos, o Edinaldo, o Hudson. Obrigado, Hudson Reis, um abraço para você assistindo também a gente. O João Paulo aqui que está comentando também, direto, valeu João Paulo. Todo o pessoal que está na audiência aí. A Ana Moreno, Pai Jota, do forno, assando beijo de moça, curtindo a sua programação. Obrigado, pastora Ana Moreno, assistindo a gente. Um abraço para o pastor Jander. Deixa eu ver quem mais está aqui. Ó. Tem várias pessoas com a gente, Jonathan. Muito obrigado pela audiência de vocês.
eu não fiz o exercício aqui da mandíbula, né, do vocal. E tá engatando um pouco, mas vamos lá. Bem, minha dicção também é... De vez em quando dá uma engatada. De vez em quando engata, né, Claudinha? Claudinha, tudo certo, Claudinha? Parece. Tá, olha aí. Tá bom. O pessoal aí tá comentando aí na nossa transmissão. Valeu mesmo. Bom, para quem continua conosco, eu converso aqui com o humorista, o Jojo Mococa. Tu podia botar aí uma mocoquinha aí, sei lá, alguma coisa. Ele já tem um plim, é um bipzinho, é? É um bip. É, essa ideia lá do... Tu já tem teu logotipo, não, né? Não. Podia botar uma mocoquinha lá, alguma coisa assim, com logotipo. Cria um logo bacana, cadê os profissionais aí? Entra em contato com ele, ué. Boa ideia. Pra criar um logo aí do Jojo Mococa. Eu não tinha pensado nisso. Da não tinha, né? Fica uma marca. Aí nos teus videozinhos, em vez de tu colocar no final, põe no final também, mas põe no cantinho lá, né? No cantinho. Põe no cantinho, um pouco transparente, a marca d'água. Fica bem bacana. Olha só, deixa eu ver quanto tempo a gente tem. Já 50 minutos, estamos indo pra uma hora de transmissão. E aí tu tens... Todo mundo tem um sonho de crescer, né? Assim, claro. Ele tem isso aí que eu acredito que ele gosta demais. Deve ter como um hobby, mas... E não é como uma profissão, mas é como um hobby. Mas todo mundo tem o desejo de crescer, né? Vamos bater esses 10 mil seguidores logo aí, rapaz. Vamos bater esses 10 mil seguidores lá no Jojo Mococa. Pessoal, compartilha essa live. Manda pro pessoal, @ Jojo Mococa. Pra gente chegar em 10 mil seguidores. Ele, um sonho. Já tá aí com quase 3 mil, é? Quase 3 mil. Tem quase 3 mil seguidores. Seguidores, que eu vou dizer, orgânicos. Os seguidores que ele conquistou com o trabalho dele, né, não? Isso. E aí a gente precisa continuar com esse trabalho orgânico. E a gente pede a força e ajuda do pessoal que está nos acompanhando para seguir aí o meu amigo Jojo, @ Jojo, Jojo.mococa. Legal. E aí tu... Tem algum tipo de plano, futuros relacionado ao Jojo Mococa? Tu trabalha aqui numa empresa, como a gente falou no início, ele trabalha na empresa de navegação, na Amage, né? Isso. Mas aí teria algum tipo de plano para esse trabalho de humor? Ou como é que você tá? Cara, o Jojo Mococa, assim, eu tenho diversos planos. Uhum. O primeiro, e lógico, crescer, né? Divulgar, ser bem conhecido aqui em Itacoatiara. Por que não no Amazonas? Por que não no Amazonas, né? Por que não no Brasil? Por que não ser um influencer, assim? E, tipo, a gente começa aos poucos, assim. Às vezes me deu... Logo no início, né? Me deu desanimado, assim. Poxa, né? Poucas curtidas, poucas visualizações, poucos seguidores, né? Mas eu fiquei... Não, a gente também não começa, assim, logo grande, né? Eu acompanho um canal, o canal Não Adivinho, no YouTube, que ele diz... Que todos os vídeos que ele que viraliza, né? Ele comenta e tal. Ele sempre diz, né? Pra esse vídeo viralizar, quando a gente vai ver, o cara já postou assim vários conteúdos, passou muito tempo ali postando e tendo poucas visualizações até que um explodiu. Então, sim, eu pretendo continuar com a marca Jojo Mococa, pretendo continuar com os vídeos. Eu queria muito era. Como que é? Parcerias? Collab? Acho que é isso o nome. É isso aí. Da pessoa fazer divulgação assim, de algum lugar. Eu fiz isso de graça. Isso de graça já uma vez nos vídeos. E eu não me arrependo porque... quando a pessoa assim, chega assim... Olha, eu tenho um trabalho, assim, queria uma ajuda tua para divulgar. Eu tô com um empreendimento novo, dá de tu divulgar. Assim, dá sim, cara. Não nego ajuda, né? Porque várias pessoas, assim, quando eu pedi, algumas negaram, outras não negaram, né? Então, eu sempre estou aberto, assim, a ajudar com o meu máximo, assim, né? Preciso, por favor, divulga-se para mim e tal. Tô vendendo dindinho, tô vendendo isso, tô com um projeto assim. Eu divulgo, não tem nenhum problema. Agora, se a pessoa quer pagar ou não quer, aí eu deixo tocar no teu coração. Deixa eu usar. Deixa eu usar aí. Valeu, entendi. Bacana. Olha só, a Marcela, boa noite, Marcela Pretinha, pela tua audiência. O Álvaro Barbosa, ele disse que ele usa mais o Kawaii. Obrigado, Álvaro, pelo comentário. E ele colocou aqui, é bem engraçado os vídeos dele, botou risos. Beleza, meu irmão. Obrigado aí pelo comentário. A gente vai aqui, partindo para o final da nossa entrevista, aqui com meu amigo Jonathan Souza ou Santos? Souza, eu uso mais o Santos.
Ah, é Souza e Santos? É, então Jonathan os dois que eu ia falar é Jonathan dos Santos de Souza. E os dois não tá errado. Olha só, Rosi Dias, parece muito bom o show desse rapaz, bem comunicativo. Rapaz, obrigado. Aí, ó. O Álvaro aqui, ó. Podem seguir ele aí. Beleza, isso aí. Obrigado, Álvaro. Obrigado a todos aqui. Pode a Sueli, seguir, que está acompanhando desde o início a nossa transmissão. A Rosi também. Vou trabalhar aqui para a gente finalizar. Jonatas, eu espero que a gente leve, não fique só aqui essa conversa, e a gente consiga efetivar o que a gente planejou. Tenho vontade. Eu já realizei eventos gospel aqui, vários. Eu realizava antes, acho que 2010, 2011, 2012, 2013. Todos esses anos eu realizei o Louvor Night. Era um evento de louvor aqui na cidade. Nós fazíamos no Náutico. Nós fechamos aquela platum, nós entupimos de gente aquela platum. Tu lembra da platum? Lembro. Lá em cima, do panorama? Do panorama. Fizemos o Louvor Night na platum, fizemos no Náutico, fizemos no Penarol. Realizamos muitas festas gospel, que o pessoal comparecia, cara. Porque aqui a gente é um pouco carente de festa gospel. Sim, sim. E aí a gente... Eu conseguia fazer, pedi um apoio aqui, outro ali, às vezes usava do nosso bolso mesmo, ia pagando as despesas, e a gente realizava o Louvor Night, que era um evento gospel. Eu quero voltar, quem sabe a gente continue com o Louvor Night e faça também um evento de humor gospel. Uhum. Como é que a gente colocaria esse nome? Vamos pensar. Pegava um nome bíblico, vamos pensar, né? Vamos pensar. Um stand-up gospel para a gente levar humor para essa galera gospel. Porque às vezes os pais não deixam os adolescentes ir se for um normal, né? Assim, tem receio de alguma coisa. Vamos fazer o gospel, né? Aí tem quem é evangélico vai, quando tiver o outro, quem não é evangélico vai pro outro, enfim. No nosso, não só evangélico, como todo tipo de pessoas, todos cristão, pessoas evangélico, católico, espírita, enfim. A gente vai fazer um evento aberto. Só o título que vai ser, porque o conteúdo vai ser realmente um conteúdo mais light, né? Mais light, para toda a família, family friend. É, porque a gente sabe que o outro stand-up lá é daquele jeitão. Pesadão. É pesadão. Mas a gente vai programar isso aqui para Itacoatiara e eu vou contar aqui com o Jojo Mococa. Pode contar. A gente vai estar lá falando o quê? Eu não sei, mas a gente descobre. A gente vê na hora. Olha, o Fernandes está comentando aqui, ó. O meu Souza é dos Santos, a Marcela Pretinha disse. E o Fernandes Antônio disse, o melhor pode... Ah, o melhor pod da cidade. Valeu, meu irmão. Valeu, Fernandes. A Sueli diz parabéns, Jonatas. Que Deus abençoe sua vida. Obrigado. Tá aí, ó. Bom, quero agradecer a tua vinda aqui. O meu convite, eu convidei ele já tinha umas 3 semanas e a gente foi tentando encaixar as datas, né? Ele tava um pouco dodói. Essa semana a gente conseguiu ele aqui. As tuas considerações finais, meu irmão. Ah, eu quero agradecer de novo, né, pelo convite. É o meu primeiro podcast, assim, primeiro você ter estado até um pouco nervoso. Agradecer a vocês que estão acompanhando, né, quem tá seguindo, quem tá curtindo os vídeos. E peço que compartilhe, né, compartilhe a live, compartilhe o perfil. E acho que é isso. Eu não tenho muito o que falar, né? Só agradecer mesmo, né? Ah, verdade, obrigado. Às vezes eu fico tão nervoso que eu esqueço. Agradecer, né? Dar um beijo pra minha mãe, pro meu pai, pra minha avózinha lá em Manaus, que sempre acompanha. Tudo que eu faço, ela acompanha. Quando eu trabalhava lá na rádio com o Rafael, minha avó Lourdes e minha avó Edilce. E meu novo vovô que eu ainda não conheci, que é o vovô Tônio. Mas vou conhecer ele esse ano ainda. Olha que legal. Minha avó casou no final do ano passado, ou foi no início desse ano, não tô lembrado agora. Ainda vou conhecer ele. A papai diz, não, ele é muito legal. Bora ver se eu aprovo. Olha aí, vai ter que aprovar aí, ó. Obrigado, Rosi. Ela tá dizendo sucesso para você, Jojo. A Rosi muito tá dizendo. Muito obrigado. E também, amanhã é aniversário de uma pessoa que é muito especial para mim, né? Uma das minhas grandes amigas. E eu queria desejar desde já feliz aniversário, né, a irmã do Rafael, a Nívia. Ela foi aprovada em jornalismo pela OEA. Olha que bacana, show de bola. Então, parabéns e feliz aniversário antecipado. Hoje é o quê? Hoje é 14, né? Na verdade é dia 16, sexta-feira. Então, aproveitar logo. Obrigado, Meire. Obrigado, Meire. Legal, ela tá dizendo boa noite, Meire, minha amiga. Meire é lá do conjunto Poranga, né? Poranga, obrigado pela tua audiência. Tu gosta de um estilo assim, antes da gente finalizar. A gente até deu as considerações dele, mas eu lembrei disso aqui pra perguntar dele, eu vou perguntar.
Tu gosta de usar umas roupas assim bacana, um suspensório, um coletezinho? Como é que é esse teu estilo aí? Eu acho bacana como ele se arruma. Domingo, dia de domingo, lá no, no, na igreja, né? Eu participei da área 5 por 1 ano e 4 meses. Eu fui lá da área 5, da Assembleia de Deus, na área 5, onde ele é membro. E, aliás, nós somos membros da mesma igreja, Assembleia de Deus, só que existem as áreas, né? E ele é da 5. Como é que é esse teu estilo aí? Como é que tu optou por esse estilo? Um coletezinho bacana, como é que é isso? É que desde criança, né, eu já sou acostumado, né, com roupas sociais, assim, eu acho muito lindo, né? Aí quando eu tenho ideia, assim, aí eu faço desenho, eu sou design, né? Aí eu mando pra mamãe, aí a mamãe costura. Aí eu vi alguns panos estampados, assim, eu falei, poxa, mãe, esse daqui ia ficar muito lindo. Só que eu comecei a mamãe costurar, aí eu tenho que passar um mês, assim, poxa, mãe... Acho que vai ficar bonita e tal, esse colete, acho que essa camisa vai ficar bonita, esse pano aqui é muito bom. Não, eu pago o pano, eu pago a despesa. Então, eu gosto de andar assim. Por mim, eu andava assim, eu tenho dois estilos. Esse aqui mais básico, né? Vocês vão ver pra eu de bermuda e sandália. Essa tua camisa é igual a do Mark Zuckerberg, do dono do Facebook. É, pra os paparazzi tiverem só a mesma foto, assim. Aí quando me vê por aí no supermercado, assim, eu tô sempre básico, assim. Aí agora, quando é dia de domingo, assim, quando eu culto mais, como posso dizer assim, uma estrutura assim maior, assim, todo tempo de terninho, colete, terninho, eu gosto gravatinha, ele anda todo no estilo, tá por fora do Jonathan. Aí quando, lá no do Aranha, quando eu vou lá no Aranha, tinha uns que estudaram comigo lá, né, que trabalhavam lá. Aí ele chega lá, olha lá o Jojo Blinder, tem aquela série Peaky Blinders, né? Uhum. O Jojo Blinder usa a boinazinha assim, né? Aí ele se amarrava no vestido, ele falava, olha, eu queria me vestir assim também, tá? Bora lá, eu incentivo, vai ficar todo mundo bonito. Olha só, estão pedindo para você mandar um alô para Letícia, que tá a mandando Letícia, é o teu pai, o Alex Araújo. Letícia, verdade, a Lele é minha irmãzinha. Ela que me ajuda às vezes a gravar, tem alguns vídeos que... Não tô gravando, né? Ela que é a minha cameraman. Eu ia te perguntar disso. O pessoal que acompanha o vídeo dele é muito bem editado. Eu gosto da edição dos vídeos dele. Quem que edita os teus vídeos? É você mesmo? Sou eu mesmo. Eu aprendi a editar sozinho, né? No nono ano, foi as primeiras edições, né? E eu agradeço até o meu colega de classe, o Caio Leão. Ele me deu os primeiros passo a passo, né? De como editar. E de lá eu fui pegando tutorial... Fui pegando, assim, conselho de outras pessoas que já sabiam editar. E eu fui criando o meu próprio estilo de edição. Ali, todos os vídeos sou eu que edito, todos os efeitos ali. Eu acho legal que tu usa um que o pessoal usa também. Eu gosto demais dessa parte. Eu até brinco quando eu tô fazendo no portal do Jotas entrevistas. Falo, tá bom. É do Silvio Santos, né? Isso. Esse, tá bom. Virou um memezinho o corte do Silvio Santos falando. Aí, show de bola. Aí eu coloco ali no meio ali alguns memes, assim, pra deixar bem divertido. E também edição de imagem. Imagem também, eu faço pintura digital, tô começando agora. É? Olha que legal, cara. Tem uns desenhos assim que eu faço à mão, aí eu escaneio, jogo no Photoshop e faço a pintura por lá. Opa. Fica muito bonito. Eu tô atrás de alguém que goste também pra gente... Tem um roteiro assim de uma história em quadrinho bem legal. Que olha que bacana. Temos um cartunista. Olha só o cartunista. Rapaz, ele vai se revelando minuto após minuto. Eu pensei que ele só era baterista. Depois eu vi que ele é humorista. Agora ele já tá falando para mim que ele também já é quase um cartunista. Olha aí. Cartunista. Itacoatiarense. Travou aí, não? Não. Aqui travou no retorno. Ah, não, tá normal, né? É normal. Tá aí, gente. É isso. Esse aqui é o Jojo Mococa. O Jojo Mococa é um humorista itacoatiarense. E aí a gente tá aqui conversando, batendo esse papo bem gostoso. Já passou uma hora, nem parece. Tem mais uma verdade. Hora já. Quem é Isadora Chaves? De transmissão. Quem é Isadora Chaves? Ela quer saber se tu é primo dela. Alguém quer saber se tu é primo da Isadora Chaves? Isadora Cristina Souza Chaves. Isadora Cristina Souza Chaves. Isadora. Mamãe, me ajuda. Eu não sei. Mas Isadora, um abraço pra você. A gente vai descobrir esse parentesco aí. Se não for, agora você é minha prima. Olha aí, pronto, fechou. Pronto, obrigado, resolvido. Lene. Obrigado, Lene. A Zeane também tá colocando aqui, ó, o arroba jojo.mococa. Obrigado por lembrar da Nívia. Ela tá dizendo que é obrigado por tu ter lembrado da Nívia, da filha dela. Ah, sim. Esqueço não. Todo dia tá perturbando minha paciência ela.
A Lene Oliveira tá dizendo, cuida de voltar pra faculdade. Amanhã, vou estar lá na faculdade, quente não. Tu cursa faculdade, como é que é? Faço faculdade de enfermagem. Pois é, faltou fazer essa pergunta aqui pra ele. Tu faz o quê? É, enfermagem. Nossa. Aonde? Na Uniplan. Na Uniplan, olha aí, ó. Show de bola, cara. Terceiro semestre já. A Jennifer Ribeiro Pena, olha essa... Olha a peça rara. A Lene está dizendo aqui, marcando a Jennifer Ribeiro Pena, dizendo, olha essa peça rara. Enfim, não sei o que tu aprontou para lá, mas o pessoal te conhece. Lá, qualquer apresentação, me jogo lá na frente lá para jogar, que no improviso eu me garanto. Gente, eu quero agradecer quem ficou conosco aqui essa uma hora de transmissão. A gente vai agradecer aqui a audiência de todos vocês que ficaram conosco, acompanhando aqui o Portal do Jota. Na verdade, é o JotaCast dentro aqui do Portal do Jota. Quem não curtiu, corre aí, dá um like nessa live, gente. Dá um like na live, deixa o comentário de vocês, que é importante aqui pra gente, pra mim e pro Jojo Mococa. Tia Osana? Tia Osana. Olha, tia Osana, a tia Osana tá assistindo de São Paulo. Manda lá pra ela um abraço. Abraço, titia, saudade de você. Acho que a senhora nem vai me reconhecer, mas agora que eu tô muito diferente, tô mais bonito agora. Tá certo, olha só. Obrigado, Isadora, pelo comentário. Eu só falei porque também sou Souza. Tá certo. Perguntou se era parente, entendi. Gente, é isso. Obrigado pela audiência de vocês. Obrigado, Jojo Mococa. Vamos marcar outro dia pra gente continuar esse papo. Pode marcar. Tem muita coisa pra falar ainda. Muita mesmo. Valeu, gente, a todos. Uma boa noite. E até a próxima transmissão aqui pelo JotaCast. Tchau, tchau, pessoal.